Ô mãe, você tá com quantos anos? Isso é pergunta mal educada, tá vendo? Não vai Não vai saber. falar? Eu esqueci o teu já pra não falar do meu. Fala, mãe, Não vou caraca. falar. Tá bom, então vamos lá. Não, minha mãe não pode falar a idade. Mas todos podem ver o quão maravilhosa ela é. Eu vou malhar com a minha mãe, eu não consigo acompanhar. Entendeu? Porque minha mãe bota muito mais peso que eu. Outro dia ela falou: minha filha, vem malhar comigo. Eu falei: tá bom, mãe. Ela: é série de perna. Cara, eu saí de lá sem conseguir andar, fiquei toda tremendo. Eu falei: mãe, assim não dá, assim eu não consigo.